Somos a Uniflex, a tradição da Unipública, com a flexibilidade e a modernidade que o Grupo Uni trouxe para você. Essa nova empresa, e é claro, né, levando a você muito conhecimento. Nossos produtos presenciais, online, nós vamos no seu município se preciso, com os cursos em company, temos os planos de capacitação, todo um time engajado, um time moderno, preparado para te colocar em outro nível da sua carreira. Participe disso, só venha.